aí, pessoal, mais um kit de doce e bolo aqui, ó, saindo. Gente, ficou muito lindo. Estamos apaixonadas aqui, ó. Que gracinha. Tem uma sereia. Olha que fofura. Olha essa maçãzinha, gente. Ui. Tá aqui na frente. Olha só que lindeza. Muito fofinho. Tem uma baguncinha ali atrás, mas não reparem. Faz parte. Muito lindinho, tudo muito lindinho, feito com muito carinho. Esse kit é personalização simples, modelagem simples. Mas não por isso, né? Deixa de ser bonitinho.